Ok, um, dois. Boa noite, queridos espectadores, estamos de volta para mais um dia de transmissão de Azur Lane. Hoje, começando o evento novo, ou melhor, começando o evento rerando, o evento da Esquimó. Tivemos algumas modificações dentro do jogo, conteúdos novos, conteúdos que deram adeus. E, em média, nós teremos 2 semanas de descanso para acumular recursos até o próximo grande evento, que provavelmente vai ser o evento rerun da Perseus e da Rui, ok? Então, é isso. Sem enrolar muito, vamos nessa. Vamos ver o que temos aqui hoje. Deixamos algumas missõezinhas, comissões prontas. Então hoje temos algumas missões diárias para fazer, um pouquinho de grinding no mapa do mini evento, e aí já vamos pular direto para Operation Siren, tentar avançar o máximo que puder hoje.
esse aqui. Deixa eu achar uma nível 100 aqui, tá aqui, a Belorussia. E pegar as outras menores. Mais uma aqui, de 360. Eu podia muito bem deixar alto nisso, mas eu prefiro fazer manual para pegar as que tem menos experiência. Só quando aparece recompensa de cubo que eu mudo para Super Hairs. E também quando aparece recompensa de gemas. Mas aí é mais capricho meu do que qualquer outra coisa. Aqui ainda não. Aqui ainda não. É, dormitório. Vamos repor o dormitório. Constante tá quase lá, nível 115. Assim, hoje também tem Siren nova para enfrentar, que é a Scarnhorst Meta. Começou hoje. Então vamos primeiro pras days diárias. Você vem aqui. Enterprise vem aqui. Centaur vem aqui. E o resto vem aqui. Ai, como tá quente, Jesus. Jesus amado, como tá quente. E hoje, até agora há pouco, tava amassando um pé d'água daqueles. Então, se a conexão cair, já sabe, foi devido à chuva. Mas por enquanto, estamos tranquilos, vamos tocando. Mais uma. Esse mini evento da Esquimão vai ser bom pra muita gente, porque primeiro, como ela tá disponível no banner normal, né? No banner light, que custa só um cubo e 600 moedas, as pessoas podem até tentar fazer pull dela. Ou terminar as missões do mapa de evento, que eu acho mais vantajoso. Completar 10 mil pontos e conseguir uma cópia dela. A diferença é que esse evento é o primeiro evento de Azurlane daqui por diante que vai importar o progresso que você teve no primeiro run. Quer dizer, o primeiro evento rerun que está importando o progresso do run original. Por exemplo, como eu já tinha completado esse evento da primeira vez que ele rodou, ele está completinho. Eu só preciso vencer uma vez cada um dos três mapas para ganhar recompensas correspondentes, mas se eu quiser, eu posso investir nos mapas para ganhar as recompensas do evento, que aí tem moeda, tem óleo, tem blueprint e tem mais uma cópia da Esquimó, que é a última recompensa. Quer ver? Deixa eu até mostrar aqui. Não, aqui é uma. Aqui pode até mostrar. Tá vendo? Ele já tá completinho porque eu tinha deixado completo da outra vez. Mas não é isso que eu quero mostrar, não. É aqui. É aqui, as recompensas. Aí tem livro, tem blueprint, tem moeda. E tem a Esquimó. Com 10 mil pontos. O interessante aqui, na verdade, são os livros, né? Principalmente os livros dourados. E os blueprints roxos, né? São blueprints de battleship e blueprints de porta-aviões. Blueprint de coraçado, né? É, isso aí. Blueprint de coraçado e blueprint de porta-aviões. E no fim, uma copiazinha da Esquimó. Que se eu não me engano, acho que eu já tenho ela full limit break. Deixa eu até checar aqui. DD, Royal Navy e Light. Sim, tenho. A minha tá full limit break. Então eu não preciso de uma cópia extra pra ela.
Mas vale pelas outras recompensas se você tá querendo acumular mais coisas. Deixa eu ver, já cumpri uma missão aqui. Ok, de volta para as daily raids. Nada como um mate com limão geladinho para aplacar esse calor que tá demais. Eu tinha deixado ele desligado. Desculpa, desculpa. Eu fui ver um outro negócio aqui, uma notificação. Eu desliguei o microfone e aí esqueci de ligar. Foi mal. Boa noite, Prison Game BR. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença. Vai lá, faz suas coisas e depois volta aqui. Baixou Azur Lane no J5. Caramba, cara, coragem. Rodar o Azur Lane no Galaxy J5. Como diz aquele meme lá, que tem coragem, né? Que olha, eu já tentei rodar o Azur Lane em vários dispositivos. Alguns ele roda bem, outros ele não roda nem ferrando. Por exemplo, eu tô esquecendo que isso aqui não é automático. Teve muito aparelho intermediário tanto da Samsung quanto da Motorola que eu recebi para testes. Em que ele rodava razoavelmente pra bem ruinzinho. Eu acho que só teve dois dispositivos em que ele se recusou veementemente a rodar. Um foi um tablet da Philco que me mandaram, que é absolutamente terrível. Ele funciona melhor como tábua de frios do que como um tablet. E o outro foi o iPad Air original, aquele modelo de 2013 que tem 1 GB de RAM, que é o iPad que eu tenho. Ele não roda de jeito nenhum, ele trava. E simplesmente você consegue instalar o jogo, você abre o jogo, ele trava e fecha. O jogo simplesmente não roda em dispositivos Apple com 1 GB de RAM. Ele exige 2 GB.
J5 Prime. J5 Prime é um aparelho já meio antiguinho, não é não? Ouvi a voz perfeita. Não, foi uma notificação que eu recebi aqui, aí eu travei o microfone. E eu esqueço que esse microfone aqui, ele é um botão mecânico, né? Ele não é um botão de toque que nem o LX3000 da Microsoft que eu usava antes. Isso aqui é uma alavanquinha. Só que e ele não tem luz, então eu travei ele e esqueci de olhar. O K10? Nossa! O K10 é terrível, cara. Ele era bom alguns anos atrás, hoje em dia ele deve ser muito fraco. Se abriu é porque roda, mas o problema é como roda, né? O grande problema é como ele vai rodar. E outra, se ele abre e só passa da tela de título e trava, que nem o iPad Air fazia, não quer dizer que roda, né? Ele vai rodar só a abertura e aí tudo mais ele não consegue mais fazer. Sabe aquele primeiro celular da Philco que saiu aqui em 2019? Acho que era o PCS10. Um celularzinho que saiu por R$1.000. Ele roda. Roda de boa. Mas deve rodar. O problema é que o Azure Lane hoje em dia é um jogo pesado para você baixar todos os arquivos. Você tem que ficar de olho se o espaço interno do seu dispositivo vai aguentar o jogo. Ok, deixa eu mudar a formação para formação padrão aqui de volta. Não que eu vá precisar dela hoje, mas já deixa certinho. Agora a formação aqui que eu vou usar para o mapa da... dá pra ir com o time 5. Tá tranquilo. Então vamos lá. Tá vendo? O mapa já tá com o progresso completo, porque eu tinha feito ele antes. Ó, little. E esse aqui que eu farmava, tá no safe. Só que eu tenho que fazer esses mapas aqui pelo menos uma vez pra ganhar o troféuzinho lá do... as recompensas. Então, vamos lá. All enemies. 2 de óleo e... Não! Ah, ele tem historinha. Ele vai tocar historinha. Então vamos lá. Ai, que pena no saco. Ai, droga, pulou porque ele ainda tava no automático. C2, eu acho que nós estamos bem com um bom problema aqui. Um coraçado e um porta-aviões são muito pra mim. Quando você adiciona nas suas escotas de destroyers, mesmo as E18 não consegue sorrir numa hora dessas. Mas o quê? Eu sou só uma idiota sorridente pra você. Z11, Z21, Z22 foram nocauteadas 2 dias atrás. Ela tá falando do evento que tinha a Hunter. Que o evento da Esquimó é exatamente a sequência da L. Gabs, boa noite, seja bem-vinda. Hoje oficialmente fazem 7 dias que estou jogando um joguinho onde tem wifes navios. Tá incrivelmente acabado, o celular tá chorando. Tá tudo bem, tô precisando de terapia. Se você quiser... você pode tentar rodar o Azure Lane no emulador de Android no seu PC, né? O BlueStacks, por exemplo. Pelo menos tem vida social. As iPhones Barks são fofas. Vamos lá, filho. Vamos lá. Roda e avisa. Parou. E agora que a emboscada da Z13 falhou, não tem nada pra mim, não restou nada pra eu sorrir a respeito. Certo. Z2, por que você tá falando na minha cabeça, né? Tá dando pets nela. Só me deixa fazer isso. Se ao menos a Z1 tivesse aqui, ela daria um aumento de moral em todo mundo. Uma pena que eu não tenha a disposição dela. Isso é o melhor que eu posso fazer. Obrigado, tá tudo bem. Você não fez nada errado. Na verdade, eu acho que você tá indo muito bem, Z2. Ah, ok. É,
Você é tão legal e eu acho que eu posso sorrir de novo. Eu subestimei você. Você não pode ficar assustado não dá para ficar assustado com um sorriso na cara. Vamos, E2, sorria para nós. Ok. Eu vou me esforçar também. Pessoal, preparem-se para retirada. Esse evento da Esquimó, ele é um evento sequência do evento que tinha a Hunter. O evento da Hunter já teve rerun. Então agora é justo que o evento da Esquimó também tenha. Eu aviso a Gabs que jogar é a mesma coisa que perder a vida social. Ah, nem tanto, nem tanto. Ele vai tocar as historinhas de novo, porque como eu tô fazendo os mapas outra vez, ele vai. Ela vai tocar as historinhas do evento de novo. Mesmo porque é padrão do rerun. É que assim, teve o evento da Hunter, que era aquela destroyer britânica que parece a caçadora do Bloodborne, que ela se veste igual. Tem até um Blackhound lá, um Interceptor igual ao do Mad Max. A pessoa não. Relaxa, relaxa. Então teve esse primeiro evento que tinha Hunter. E também que a Z2 também veio como drop naquele evento. Aí a história do evento da Hunter é seguida pela história desse evento. Tá com gasta R$ 1.000 em Genshin, isso eu chamo de coragem. Nem me fala. Cara, gastar R$ 1.000 em Genshin só se você for comprar figure. Aí eu dou razão. Tipo, a Cotobukiya anunciou que vai ter uma figure da Bárbara, que é linda de morrer, né? Bom, o rapaz pediu aqui em live pra abaixar o jogo, falei isso. É, eu acho que foi. Teve uma outra pessoa também que. Teve várias pessoas que entraram nas lives assim. Por um acaso. Aí de novo. Não, desliga. Z9 e Z11 estavam atrás de nós. Z17 tá aqui, Z12 ali. Eu dei a ordem de retirada há meia hora atrás. Cadê a Z19? Ela ainda estava conosco quando lotamos com a Warspite. Você acha que a comunicação dela foi danificada? Se esse for o caso, então ela não faz ideia de que estamos nos retirando. Estamos quase sem munição. Ai, que pé no saco. Mas vamos lá. Trauma de Genshin, não peguei nenhum dos arcontes. Eu tenho os três, por incrível que pareça. O Venti, eu peguei. Até relativamente fácil, eu não tava tentando pegar ele. O Chun-Li eu peguei quando eu tava tentando pegar a Yanfei. Eu peguei ele antes da Yanfei. Eu não tava tentando pegar ele. Eu nunca esperava que a Royal Navy ia mandar uma frota contra nós. É melhor entrar em contato com a Z2. A Z19 ficou pra trás e se perdeu. Comunicador, olha lá. Minha comunicação tá quebrada. Meu comunicador tá quebrado. Eu acho que o plano original era deixar o Fjord. E aí aparece a Esquimó. Te peguei, Destroyer Dragonblood. Tão rápido? Não vou deixar você escapar. Destroyer Class Tribal Esquimó atacar. Que é a primeira chefe do primeiro mapinha é a Z19. Vamos ver agora. Essas acabaram fugindo. Ei! Ai, deixa eu desligar aqui. Não vá pra cima do inimigo de cara. Você tá bem, Esquimó? Ah, Foxhound apareceu também. Eu tô bem. Parece que eles estavam com pouca munição. Só estavam focados em escapar. E agora? Você vai persegui-los comigo, Foxhound? A nossa missão não é ocupar Narvik? Bem, eu sabia que ia dar nisso. Eu tenho que voltar para o eu tenho
que voltar para o esporte, mas ela já aprovou nossa perseguição. Ela aprovou? Sério? Ela me disse para dizer a você, não exagerem, mandem sinal se estiverem em perigo. Muito bem. Avise a ela que a Esquimó disse, ai ai. A Foxhound é legal, é interessante porque assim, na configuração normal dela, ela é um anjinho, né? Que ela tem a auréola e tem as asas. Quando ela faz retrofit, ela vira uma diabinha, que a auréola vira chifres. Meu amigo, fui eu que incentivei. Eu e ele fazemos faculdade juntos no meio da aula, só os dois jogando. Tá certo, é isso aí. Imagina a cena. Mas é, interação, ué. Estão interagindo, azurlando e fazendo amizades. Deixa eu ver, acho que tem uma missão aqui. Do SP1, sim. E as três vitórias, sim. Ah, tem alguns pra tirar, não tem? Tem. Mais nenhum? Não, tem só dois pra tirar. A Fortune e a Fletcher. Ah, sim. É, eu comentei sobre a Hunter, né? Que é uma destroyer britânica que parece a caçadora, a caçadora do Bloodborne, né? Ela é a classe Hare? É. Aqui. Aí, Gabs, uma caçadora de Bloodborne perdida em Azurlane. Pois é, é bem fofa ela. Então, a historinha que tá esse evento da Esquimó se passa depois da historinha do evento dela. Fora que o nome dela é Hunter, né? Acho que os caras que criaram a Eostar olhou pro nome e falou, por que não? Bom, vamos lá. Vamos fazer o SP2. Ok, time 5. Opa, não. Tocou fora. Time 5. All enemies. 2 recursos dobrados. Como eu ligo no auto search, ele sempre vai fazer isso. Voltei, Warspite. Teve problemas com esse esquimó. Ela está sem o arranhão. Ela perseguiu o Destroyer do Blood a todo vapor. Ótimo. Certo. Deixe os Destroyers perdidos para Esquimó enquanto prosseguimos com a missão. Em nome da rainha, pela Hard e a Hunter, não deixe ninguém escapar. É, a Hard era outra que também fazia parte do evento da que estava a Hunter. As duas foram afundadas naquela história. Então essa é uma missão. Essa é literalmente uma missão de vingança. Sério, por que não? Por que não? Vai que dá certo. É, e ela é fofa, ela é bonitinha. A Hard, se eu não me engano, também tem um design bem bonitinho. Então, nesse evento aqui, você pode pegar a Esquimó do
cumprindo as missões, né, acumulando 10 mil pontinhos fazendo esses mapas especiais. E a Z2 que dá drop no mapa SP3, no último mapa. Pena que não tem skin pack da Chikuma. Deixa eu até dar uma olhada aqui no informante se ele tem alguma postagem interessante. Porque as contas japonesa e americana não postaram mais nada relevante hoje, né? O informante é uma conta de um chinês que aparentemente tem contatos dentro da Yostar. C19, aí está você. O que aconteceu com você? Deixa eu desligar aqui. Z18. Enquanto estava tentando fugir do Esquimó, eu levei alguns tiros da Icarus. Então, cuidado, eles ainda estão atrás de mim. Tá todo mundo bem? A maioria. A C2 ainda tá tentando encontrar um caminho pra escapar, né? Uma rota de fuga. Mas a Royal Navy tá em todo lugar. Estamos quase sem munição. Então, eu decidi. Então, tá decidido. Eu vou segurá-los. Você volta pra C2 e fuja com as outras. Do que você tá falando? Eu tava procurando por você por muito tempo. Você vem comigo, Z19. Meu sistema de navegação foi danificado. Eu não posso superar os Marinha Real. Então eu vou ficar e lutar com você. Não vou deixar você aqui. Sou idiota. E vamos lá. Tem alguns malucos dizendo que a Skarnhorst Meta, que é a meta nova do jogo, ela é melhor do que a Warspite, um pouco mais fraca que a Duke de York, a meta mais forte até agora. Uhum. Se ela for tudo isso, impressionante. A Warspite, mesmo sendo uma Ultra Rare, ela é considerada T0, ela não é TX, né? Será que a gente vai ter uma couraçado normal como Tier X? Vamos lá. Uou, atira sem aviso? Muito bem. Eu vou atrás deles. Agora a chefe é C18. E se eu não me engano, no SP3 a chefe é a Z2. Roy Navy, estão nos cercando. Não, eu acho que são os nossos reforços. É a Z2. Hã? Não deixe ninguém pra trás. Não deixamos ninguém pra trás. Eu sempre quis dizer isso. A verdade é, não temos como sair desse fjord. Então, é assim que acabamos. 1, 2, 3. Como a Esquimó vai sair dessa? Eu preciso comunicar com a Spite. Você já acabou? Eu sou o Z2. Identifique-se, Destroyer da Royal Navy. Destroyer da Royal Navy, classe Tribal, Esquimó. Resposta vigorosa. Você não está com medo? De alguns desses Destroyers da Iron Blood? Nem um pouco. Tem que enrolar eles até o Warspite ao que chegar. De novo? Ih, caramba. Vamos, Red. Ajuda nós, Red. Isso. Muito bem. Você vai ficar um pouco comigo até os seus reforços aparecerem. Ok. Agora vamos fazer o SP3. Auto Search. Parará, Panduro.
Role 5, todos os inimigos, é isso aí. Z9, Z11, eles devem estar. Deve ter mais 6 destroyers de Iron Blood. Ah, acabei de receber as informações. Todas as costas. As defesas da costa da Iron Blood foram derrubadas. Ótimo. Mensagem da Icarus. Nós derrotamos o destroyer inimigo Z13 com apoio aéreo. Z13 significa que faltam 5. Você tá preocupada? Olhando a classe Z lutar, não posso deixar de pensar na Hard Hunter. Notícias da Esquimó. Sem contato desde o relatório que ela estava enfrentando a Z19 com a Icarus. Mas a Icarus acabou de reportar sobre a Z13? Tô preocupada. Chama a Esquimó. Peça um status, um relatório de status. Ai, ai. Vamos ver. Calor, Jesus amado, dá um tempo. Na verdade, eu tinha colocado aquele GIF da Tagu ali no cantinho, mas na verdade eu preciso trocar ela pelo GIF das atuais do evento, que são as Esquimó e a Z2. Aqui tá acabando. Mas hoje vai ficar a Tagu aí na box. A única coisa que eu tava pensando esses dias é que o Azurlane ainda não colocou o destroyer mais azarado do mundo, que é o William D. Porter, né? William D. Porter. Que é aquela destroyer que aparece na barra de loading, aquela pequenininha ali embaixo. A William D. Porter só aparece ali. Até hoje ela não foi colocada no jogo como opção de Ship Girl pra você usar. Era mais uma Fletcher, pra variar. E a história dela é inacreditavelmente azarada. Ela quase, em um dos eventos, por exemplo, o Porter quase acertou o Iowa. O coraçado Iowa transportando o presidente Franklin Delano Roosevelt. por conta de um erro de comunicação, acho que ele disparou um torpedo. Eu não lembro direito se foi armado diretamente em direção ao Iowa. Mas por pouco não acertou. Fizemos contatos com a frota principal. Ah, tá. Frota principal? E enfrentando a Esquimó por conta? Qual a posição dela? Em Hoback Fjord. Ajustar curso à velocidade máxima. E de novo erro de rede. Shikuma em New Jersey. Nem precisa de um vestido de casamento. Shikuma de New Jersey precisa de um vestido de casamento e a Shikuma de uma skin.
Eu acho que a Chikuma deve ganhar uma skin eventualmente em algum momento do ano. A New Jersey deve ganhar vestido de gala no evento de aniversário, né? Porque como ela já tem uma skin de Bunny Girl, ela provavelmente não vai ser tão inclinada a ganhar um biquíni ou outra ou maiô durante o evento de verão, né? O evento de meio de ano. Agora, como a gente tá chegando perto do evento de aniversário, do período de aniversário, opa! Prédio concreto! Ray, Tirizi, obrigado pela raid. Sejam bem-vindas. Sejam bem-vindos, pessoal. Boa noite. Boa noite, sejam bem-vindos. Para quem não conhece, meu nome é Ronaldo Gogoni, eu sou blogueiro barra jornalista de tecnologia, escrevo no meiobit.com e faço streaming de Azur Lane todo dia de segunda a sexta, às 19 horas. Seu aviso de raid apareceu hoje. É, pois é, agora apareceu direitinho. Hoje ele apareceu direitinho. Sailor Stars, melhor temporada Pataquara. É que eu achei esse GIF tão bonitinho, eu falei, ah, eu vou usar esse. Mas acho que os meus GIFs estão todos malucos, porque antes eu tinha usado um de Kill la Kill, que era aquela amiga da Ryuko fazendo aqueles gestos malucos lá que viraram até meme da PC Master Race. Só que eu não lembro onde em que eu tinha configurado. Como eu falei pra você, eu não entendo nilfas de Stream Elements, eu sou o cachorro na frente do PC quando eu vou mexer com os comandos do Stream Elements. Mas, de novo, pra quem já tá na live e não conhece, Prédio Concreto é o canal de streaming da Rate, da Cerise. São cosplayers, artistas, fotógrafas, no caso da Rate, futura tatuadora. Fazem ensaios, fazem cosplays, fazem streaming de joguinhos e fazendo arte, aprontando cosplays e tudo mais. Então, não deixem de conferir o canal delas e seguir elas, o conteúdo delas é muito bom. Tendo mais, mas depois a gente senta pra conversar sobre. Ah, com certeza, preciso que você já entende mais do que eu. Mas vamos lá. Esquimó, você tá bem? O que aconteceu com ela? Ela desmaiou. O equipamento dela recebeu um dano pesado, mas conseguimos manter tudo sob controle. Fico feliz em ouvir isso. Ouça, meu Blood, em nome da rainha, eu lhes dou uma chance de se render. E aí está. Boa jogada, Esquimó. De novo? Ah, esses erros de rede são um pé no saco. Eu tenho que me lembrar de trocar urgentemente de operador assim que eu fizer um ano dessa que eu estou usando agora para não tomar multa. Porque essa aqui já me deu. Tá me dando nos nervos com esses erros de rede. Vou acabar voltando para anterior. Warspite, temo que não temos intenção de nos rendermos. Suponho que você veio aqui pela Hard Hunter. Então vocês escolhem lutar? Sim. O Iron Blood vai lutar até o fim. Vão. Nos deixe dar aquele sentimento de vilania apropriada. Eu subestimei você. É uma honra encontrar guerreiros tão valorosos em batalha. Royal Navy, as armas. Ou ao ataque, né? Dependendo. Os chefes são a Z18 e a Z2. Mas como já tenho um nível avançado aqui, é tranquilo. Ui, ui. Que calor. Tem que ver se não instalaram algum vizinho e ferraram a sua instalação. Isso aconteceu na casa da minha mãe. Não, boa parte dos vizinhos aqui pegou essa operadora, mas pode ser também algum problema no meu roteador, que é um roteador da empresa, né? Mas eu acredito que não. Eu acredito que tem alguma coisa a ver com a operadora em si, porque eu não sou o único que reclama de instabilidade dessa operadora. Que não só aqui na região, como em outras regiões, e acaba que não compensa muito o preço. Apesar de que na época o preço pela velocidade que eu peguei compensava. Z2 está totalmente sem munição. Acabou Destroyer's Yellow Blood. Vocês lutaram bravamente.
Hã? De onde veio esse tiro? Ou, que tiro, hashtag que tiro foi esse, né? Destroyers da Nobleza Z12 e Z17 emergiram das proximidades. Z2 e Z18 estão avançando mais para dentro do fiord. Devemos perseguir? Esse fiord não é um beco sem saída, não é? Sim. Então vamos lidar com Z12 e Z17 primeiro. Não os deixem escapar. Quanto a Z2 e Z18, vamos dar tempo a elas. Considere um tributo pela coragem delas. Entendido. Ajustando o curso para seguir os destroyers da Rumble de Z12 e Z17. tá rodando no G5. Você conseguiu fazer rodar no Galaxy G5, querido? É impressionante. Vou montar o P5 na sala pra patroa continuar o jogo. Meijoca. Boa noite. Vai lá, Pres. Obrigado pela live de Horizon, que tava bem divertido. Obrigado pela presença. E estamos aí, né? Toda segunda a sexta, 19 horas. Estamos sempre aí. Só colar. Vamos ver. Agora parou. Hã? Bem-vindo à Terra dos Vivos. Bem-vinda de volta à Terra dos Vivos, Esquimó. O quê? Warspite? Batalha acabou? Ainda não, mas vai acabar logo. Né? Z2 e Z18. Não se preocupe com elas. Você precisa descansar. Eu dei duro dessa vez. Sim, eu vi. Você lutou bravamente. Vossa Majestade, a rainha vai ficar muito orgulhosa. Sério? A rainha mesmo vai me honrar? Toda batalha que nós lutamos é outra. Passo adiante no. Guiando ao fim desta guerra. Ah, o fardo pesado tá bem. Esse fardo é pesado demais para mim, mas eu farei o que é certo e farei o máximo que eu puder. Ah, eu tô com um pouco de sono. Descanse bem. Quando você acordar, estaremos na rota de volta para casa. O Sport Z17 está bem perto de você. Entendido. Vamos seguir em frente e acabar com essa luta. Ih, deu erro de novo. Carambola. Hello, it's me. Boa noite, seja bem-vindo. Fui lavar o rosto após um frame de dor e sofrimento de Horizon. Só vim pela essa parede, hein? Com certeza. Obrigado pela presença. Fica aí com a gente que é toda segunda, sexta, 19 horas, temos o stream de Azurlane. As garotas barco, como a Pris fala. Deixa eu ver. Terminamos esse mapinha aqui. Acho que agora tem missões desses mapinhas para coletar. Isso, não me trola não, tela. Ótimo. Ah, sim, eu não fiz os. Não fiz os mapas hard ainda. Deixa eu só. Enhance. Opa, não. Volta, volta, volta. Que aqui tá separado por isso. Não, aqui é enhance. Aqui é all. Isso. Tinha colocado em hair e não era pra ser hair. Mas, não. Agora só tem algumas pra tirar. Pra retirar. E converter em medalha. Ok. Oh, preciso ver como é que tá a afinidade da Kiev. Verdade, tava esquecendo. Ela já deve estar com 1,90 já, tá na hora de trocar. Tá na hora de trocar e colocar ela no time, na verdade, porque ela já tá com nível avançado. Sim. Está com 90. Quem eu vou colocar aqui agora? Quem eu poderia. Peraí. Tá certo. Quem eu poderia colocar agora que não está com afinidade alta? Ou que não está com 100 já, né? Tem várias com. Eu acho que eu tenho bem poucas, assim, de níveis avançados que não tem 100 de afinidade.
A Izumo, a Seattle, elas também já estão com 90. A 81? Acho que a 81 é uma boa porque ela vai ser uma das que eu vou evoluir depois. Então passa ela para secretária. Uma das que eu vou precisar do time posteriormente. Collect, collect. Não, deu 5.500. Sim. Main. Hard. Pera aí, esqueci. Vamos nos concentrar em pegar outros blueprints de outros do mapa 12. Pra não ficar acumulando só blueprint de porta-aviões. Tenho muito blueprint de porta-aviões sobrando. Sábado, domingo, fonte, juro por Deus. Na verdade, ô Kirigaya, eu tô começando a pensar que talvez eu vá fazer alguma coisa pelo menos no sábado. Mas eu não sei se eu ia streamar Azur Lane. Eu tava pensando em streamar algum outro jogo. Sim, um jogo que eu tava querendo streamar bastante, e é um jogo que eu gosto muito, apesar de ser bem controverso, é o Azura's Wrath, da Capcom, né? Esse jogo tá fazendo 10 anos, em 2012, em 2022, né? Ele é um jogo bem legal, ele tem uma pegada, uma apresentação de anime, apesar de ele ser bem nos trilhos. E a Capcom ter tido a audácia de ter vendido o final verdadeiro do jogo como DLC. Mas ele é um jogo que eu gosto bastante. E é um jogo que eu gostaria de fazer streaming. A questão é, eu teria que fazer streaming pelo Xbox. Mas eu estou pensando, eu vou fazer alguns testes no meu PC para ver se eu consigo usar o app Xbox Remote de espelhar o Xbox no PC e fazer o streaming no PC usando o OBS e as skins que eu uso aqui. Logo esse jogo, quando acaba com o TV Bé, brilhante vídeo DLC ao final. Pior é que eu gosto do jogo, que o jogo é legal, mas a política toda errada da Capcom em como ela vendeu o jogo matou a ideia, entendeu? Eu gosto da temática do jogo, eu gosto da apresentação do jogo, os personagens do jogo são sensacionais. O Asura é um personagem excelente, o Yasha é incrível, todos os personagens ali são legais pra caramba, o jogo é legal, mas a forma que a Capcom vendeu o jogo foi uma tragédia. Tanto que ninguém nunca mais tentou fazer isso de novo, de vender final de jogo como DLC. Então eu tô pensando, eu vou rodar alguns testes ainda amanhã, antes do streaming, pra ver se eu consigo fazer streaming espelhando o Xbox no PC, usando o OBS e tudo, sem que a transmissão fique a 2 frames por segundo. E se eu conseguir fazer isso, aí talvez no sábado eu comece a fazer streaming de Azura's Wrath do início ao fim. Que é um jogo que eu gosto bastante. Pois é, cara. Eu fiquei triste pra caramba pelo jogo por isso. Eles podiam ter tido uma aproximação bem melhor com o Azura's Wrath e fizeram aquela burrada aqueles de vender o jogo daquele jeito. E eu gosto da temática do jogo. Ele é apresentado como se fosse um anime antigo. Ele tem um formato episódico. Ele tem eye-catch de comercial. Ele tem cena. Tem aquele Suzuku, né? Que é o continua em japonês. Toda a apresentação dele é pensada como um anime antigo. Ele é muito legal. Essa trilha de Brasília Antio é a única que eu consegui de trilha brasileira, porque elas são músicas originais, né? E não dão, elas não dão problema de direitos autorais e eu consigo tocar elas de boa. Ué? Ah. Pera aí que agora eu não tô conseguindo fazer. Tem que fazer assim.
Pindarolas. Como isso é difícil? Pera aí. Eu tô apanhando pra caramba do. Da caixinha do. Da trilha de música aqui que eu não consigo redimensionar. Se eu não consigo. Se eu não dimensiono, eu não consigo pegar as faixas anteriores pra jogar na. Na playlist. Agora tá certo. Tirando só uma música da trilha de Kawaii Music que dá problema de direitos autorais, todas as outras eu consigo tocar de boa. Deixa eu ver. Ah, sim, pra não ficar indo e voltando fazendo. Grinding desse evento pra ver a historinha. Deixa eu achar ele aqui. Que aí eu já toco os últimos capítulos dessa historinha pra quem não acompanhou da outra vez. Mirror Revolution, Aurora Noctis. Aqui. Contra-ataque no Fjord. Deixa eu ver se esse aqui foi o último que passou. Ah, não. Não, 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 não. Não. É, esse aqui foi o último que eu passei. Então esse aqui é o próximo. Battle. Boss fight da Royal Navy. Boss fight, você finalmente chegou. Apagou. Esquimó, você tá bem? O que aconteceu com ela? Ela desmaiou. Ah, não. Esse aqui foi aquele que eu pulei. Tá certo, tá certo. Esse aqui a gente já tinha visto. Esse aqui é porque eu tinha perdido o comecinho dele. Então esse aqui é o próximo. É claro que um Destroyer não pode enfrentar um couraçado. C2, minha munição acabou. Ah, não, esse aqui também já tinha visto. É porque eu tô por causa daquele negócio do alto, eu tinha perdido os comecinhos, então eu tava perdendo. Então o último único que falta é esse. Hã? Não. Não, também já vimos. Então a gente já viu todos os capítulos da história, na verdade. Eu pensei que tinha mais algum, não tem não. Então a gente viu a historinha toda. Ok. E agora vamos fazer o Operation Siren e enfrentar a Scharnhorst Meta pela primeira vez. Deixa eu ver, a gente tá em São Petersburgo? Deixa eu ver. Sim. Itens caros, itens caros, itens muito caros. Mas dá pra pegar esse aqui. Esse. E esse. Esses aqui deixa pra depois, porque eu acho que os outros têm itens mais baratos. Vou dar uma checada. Vamos ver o de Gibraltar. Ah, não, Liverpool, quer dizer. Liverpool tem alguns itens mais baratos. Itens que dá pra comprar com moedinhas. Dá pra pegar esse aqui que aumenta o status. Vamos ver Gibraltar. Gibraltar deve ter uns itens mais caros, sim. Esse aqui é bem caro. Tô só com 49, não vou pegar não. E por fim, vamos ver o de Nova York, que Nova York geralmente tem os itens mais baratos. Opa. Aqui. Ó. Venda de tokens, isso é bom. Dá pra zerar esse? Dá pra zerar esse. Vamos zerar ele. Pronto. Aí já zeramos Nova York e muito provavelmente esse foi o último estoque de itens de Nova York. Ele tá zerado pelo resto do mês.
Vamos pegar as missões diárias. Tem duas de exchange logo de cara. Uma de porto e as outras duas são de combate. Beleza. Uma de combate em porto, né? Que são combates mais simplesinhos. E outras de pontos de mapa normais. Nossa, a Capcom foi xingada até a última geração pelo que ela fez com Azura Wrath. E é um jogo que não merecia esse hate todo. Na boa. E não merecia esse hate todo. Se a Capcom tivesse feito o certo, ela não tinha, o jogo não tinha recebido tanto hate. E pior que o DLC de final do verdadeiro do jogo não foi o único DLC do jogo. Ele recebeu dois DLCs com capítulos extras, né? Que são capítulos intermeso da história, não são essenciais para entender a história, mas eles mostram eventos da história por outro ângulo, né? Com um estilo de animação diferente, ao invés de ser em CGI como no jogo, eles são em anime mesmo. Ele tem dois capítulos extras de que não tem nada a ver com a história. Em que o Asura em um enfrenta o Ryu e no e o Ryu e posteriormente o Evil Ryu e no outro enfrenta o Akuma e posteriormente ele transformado em Oni, né, que era aquela forma ultra poderosa dele no Street Fighter 4. O interessante dos DLCs do Street Fighter é que na primeira metade do capítulo, tanto do Ryu quanto do Akuma, você enfrenta os personagens de Street Fighter como uma luta de Street Fighter, né? E naquele 2D, 3D, com barra de energia e tudo. Aí na segunda metade é uma luta no estilo do Azura's Wrath mesmo, tridimensional, com mapa amplo e tudo mais. Foi da empresa, total. Mas é que muita gente transferiu o ódio e a revolta que tiveram pela Capcom ter feito isso pro jogo. E é injusto ter feito isso. E era uma propriedade intelectual que merecia mais carinho, sabe? Mas não, ela só teve o primeiro jogo e nunca mais. Tá, vamos pro próximo. Eu não consigo alcançar esse porque eu não abri esse. Tu tem que abrir esse primeiro. O ruim de não ter limpado todas as áreas do mapa é isso. Vamos já bater no chefe mesmo que eu tenho como bater. Meu servidor é o Washington. Quando eu entrei no jogo, ele. Como é que é? Quando eu entrei no jogo, ele era um dos servidores mais tranquilos. Eu queria um servidor que desse menos problema, e na época que eu entrei, tinha muito. Eu vi muita gente reclamando do servidor Sandy, que ele estava muito cheio. E o Lexington também estava dando problema. Então eu acabei entrando no Washington porque era na minha percepção, era o servidor que estava mais tranquilo. No A21S eu tô na Aurora. Entendi. Eu já vi gente que tem contas em todos os servidores. Eu falei, como, cara? Como é que você consegue, velho? E não é tipo assim, ah, um servidor ele tá mega avançado, no outro ele tá começando. Não, tá tudo avançado em todos os servidores. Eu falei, como, velho? Isso aí não é nem um Whale, é um Kraken. Era o que tava de boa quando eu baixei e instalei, tudo tava full. É, o Washington era. Eu acho que era o servidor que tava mais tranquilo na época que eu entrei.
sem problema de muita gente conectando, nem nada. Hoje em dia, todos os problemas estão de boa, porque a Yoster conseguiu resolver todos os bugs que eles davam, né? Ah, vou jogar no outro celular como um Washington depois. Mas aí o problema é que você não... Você vai começar de novo, do zero? Porque o progresso não migra entre servidores, né? Que é uma coisa que a Yoster devia fazer. Permitir que a pessoa pudesse migrar entre servidores. Pera aí, deixa eu catar aqui o servidor aqui pra você ver. Que eu não... O de número eu não sei, eu não tenho. Na verdade, é mais fácil decorar o nome. O meu nome de usuário, né? Mas é aqui, ó. O número de servidor é. Cadê? Aqui, ó. 269-659-611. Mas o meu nick é Cyber Ramses. Com tudo junto, tá vendo? Cyber Ramses. Então no meio ficam dois R's, né? Tira um print. Pode tirar um print. Esperar. Eu tenho você, né? Qual que é o seu nome de usuário? Prince, deixa eu dar uma olhada aqui. Friends. O Adriazon tá aqui. O Solis é o Pedro. Esse Titã Valkyrie é você? É você, né? Entendi. No One Stopper Zilly Marine. Muito bom. É isso aí. Então tá certo. Uhum. Vamos continuar lá no Operation Site. Opa, peraí. Acho que tem comissão pronta. Temos comissão pronta. Cento e oitenta não tem grau. Opa, apareceu uma de 2000 aqui e uma de 960. Excelente. Uhum. Tem algumas pra tirar, não tem? Deixa eu ver aqui. Tem uma Fletcher. E duas pra fazer Enhance. Não, ela aqui não. Ela aqui também não. Ela aqui só duas. Sobrou alguma? Não, acho que eram só as duas, né? Eram só as duas, tá certo. Eu preciso me lembrar que eu preciso evoluir a Fuxun e a Taiwan. Pra deixar elas prontas pro ano que vem, quando sair o evento de novo chinês. Que muito provavelmente elas vão ganhar o retrofit pra os... Assim como a Anshan, a Anshan e a Shanshun. Vamos lá. Agora voltamos para o Operation Siren. Ah, tem razão, não terminei o outro ainda. Ah, esse aqui é um node que depois eu pego. Não tem pressa. Ah, acabei achando o outro. Então beleza, vamos fazer o seguinte. E já terminei o outro também. Isso. Opa.
Toquei fora. E ainda tem item pra usar aqui. Aqui. E tem mais um isso aqui pra usar também. O que que tá faltando? Acho que agora tá faltando só os inimigos normais, né? Deve ter um ou... Talvez tenha um outro chefe lá na parte de cima. Vou não colocar o nome do que eu uso aqui. Você vai saber quem é. O evento voltou de onde eu tinha parado. Exato, exato. A partir de agora, os eventos rerun vão importar o progresso dos eventos de que você fez anteriormente. Todos os eventos rerun a partir de agora vão ser assim. Pois é pra poupar tempo, né? Na verdade. E também vai permitir que você consiga fazer grinding de forma mais eficiente. A única coisa que ele vai repetir é a historinha. Como você viu aqui quando eu tava tocando, ele tava tocando a historinha de novo. Mas isso aí, se você não quiser repetir, você dá skip. É só três mapas? Sim, são só três mesmo. SP1, SP2 e SP3. Só que você tinha parado no 1, né? Agora você pode fazer o seguinte: você faz grind no mapa. Se você terminar o chefe com na sua frota a Warspite ou a Foxhound, você ganha mais pontos. Para você conseguir a cópia da Esquimó. Isso se você não construir ela no Light. Mas a Z2 dá drop no SP3. Então acho que pelo menos eu acho válido para você acumular ponto fazendo grind no SP3 para você tentar pegar a Z2. Se você já não tiver ela, claro. Isso. Legal, mais chefe. Esse mapa é bem grandinho até. Tem bastante inimigo. Será que tem mais alguma caixinha perdida pra cá? Não. Bom, vamos bater logo nos chefes. Pegar. Foi mal. Pegar os pontos que faltam e já enfrentar a Scanhost Meta pela primeira vez no dia. Hoje é quinta-feira, pelos meus cálculos, eu acho que já a primeira cópia eu consigo dar drop já na terça. Meio tenso começar de novo. Cara, eu não faria isso se eu fosse você, velho. Na boa. Eu não tenho problema nenhum, cara, de tipo assim, estarmos em servidores diferentes, entende? Não tem problema. Porque eu sei que é um porre você começar de novo em servidores diferentes. Nossa, cara. E fora que começar agora, essa altura do campeonato, ship gold de collab que já passou, você não vai ter mais, né? Nessa conta nova. Eu particularmente, eu não tenho paciência para começar de novo a essa altura do campeonato. Então eu me atenho só a essa conta. Então vamos lá enfrentar Scarnhorst Meta pela primeira vez. E cara, que design. Bonita pra caramba. Bonita pra caramba, velho. Mas vamos lá. Como ela começa com nível baixo, né? E depois ela vai aumentando os níveis.
essa primeira batalha vai ser fácil, fácil. Ó, nível 1 é igual ao nível 70. Então, já apanhou, já apanhou e já pereceu. Quer ver? Pereceu. Já foi. Agora no chefe dos outros. O ruim de quando começa no, nos primeiros níveis é que eu sempre vou tentar pegar o nível mais alto do dia, que é nível 2. Eu não enfrento nível 1. Eu tenho que ficar procurando nível 2, nível 2, nível 2. Esse aqui vai? Esse aqui vai, pronto. Porque vai dar mais experiência. Se os níveis do dia são nível 1 e nível 2, nos chefes dos outros jogadores eu sempre vou enfrentar nível 2. Amanhã é 3 e 4, então eu sempre vou enfrentar 4, porque é o que dá mais o que dá mais pontos. Pronto. No outro servidor Aurora eu demorei pra caramba pra conseguir as outras as coisas. Tem seis noivas na outra conta, começou de novo. É isso que eu tô falando pra você, cara. Eu não recomendo. Eu realmente, realmente não recomendo fazer isso. Vamos ver. Opa. Provavelmente não. Opa, volta aqui. Também não. O ruim dos de nível baixo é que eles expiram muito rápido. Porque é muito fácil, né? Enfrentar. Não parece nível 2. Aí apareceu. Ótimo, foi esse mais uma. Foi? Oh, ótimo. Sem estresse. Cara, eu adoro essa arte da Nagato com a unicórnio e a Illustrious no fundo. É muito fofa. E foi-se. Maneiro. Ok, agora conseguimos fazer. Deixa eu dar uma olhada aqui no DataSync, como é que tá? Já tem coisa para coletar? Tem. Reward preview, vamos ver aqui. É, 300, 500, 700. A primeira cópia da Skyrim Horse vem com 5 mil. Mas é mais ou menos isso. No acúmulo, a primeira cópia dela deve vir entre terça e quarta-feira. Mas tá tranquilo. Esse é o progresso normal. Ela vai durar. Ela vai continuar no jogo até 31 de maio. E aqui nós temos todas as metas que já tivemos no jogo, incluindo as metas do passe, né? Uma Junior meta, que é a atual do método, e a Rio meta e a Fuso meta. Já que como são todas metas, elas têm seu próprio sistema de evolução, que é diferente das normais. Tem mais uma caixinha aqui. Vamos lá. Agora é só esses aqui. Paciência, esse joelho jogando PS4. Preciso comprar.
Nier Automata urgentemente. Pelo menos essa tela de load dá pra jogar em público, porém a chance de aparecer a outra aparece a Sidus, da Edu e Formidable. Ela não aparece mais, na verdade. Tem algumas telas que são mais difíceis de aparecer. Eu já tenho reparado que as telas mais picantes, elas não têm aparecido mais no jogo. Essa mesmo, ela não aparece há muito tempo. E mais em eventos, né? Cara, mesmo as de eventos não são mais picantes. Olha as do evento da... O último evento agora, que só teve duas. Né? Teve a tela de... Não, na verdade teve mais algumas. Teve a tela de loading com as 5 chip girls no evento. Teve aquela tela com a Kronstad e a Kirov de policiais. Teve uma que era a Gangut e a Aurora, tipo... Que ainda aparece, né? De vez em quando ainda aparece durante o dia. E tem poucas telas, na verdade. As mais picantes, elas estão ficando todas de fora. Cifar Capitano, boa noite, seja bem-vindo. Tô mencionando aquela que... esse GIF eu já tinha visto em algumas transmissões. Acabei achando ele hoje, que eu tava procurando imagem pra substituir ali no canto. É a Tago in the Box. Isso. E já passamos para a próxima faixa. Deixa eu arrumar aqui. Isso, agora sim. Não, setinha. Fica na posição certinha. É um incentivo pra casar. Pois é, né? Atago is a good dog, né? Ai, minhas costas. Nossa senhora. Cavelho é terrível. Só dor. É igual o Painbot do Teen Titans Go. All I feel is pain. Eu vi esse GIF no Pinterest. Eu achei o GIF na busca do Google, na verdade. Mas não foi no Pinterest que eu peguei, não. Eu não faço ideia de quem seja, mas o artista é muito bom. Ficou uma pixel art bem legal, bem feitinha. Mais uma meta nova, mais um garoto pra casa e pra casa. Ah, mais um chefe por surpresa. Depois a polícia surpresa, temos a Siren surpresa.
tem aqui, né? É, tem inimigo aqui. Deixa eu ver. Ah, fazer um special. Eu vi isso aqui, mais uma meta nova, mas garoto, pois é. Ok, deixa eu ver aqui. Pera aí. Vou fazer uma pequena pausa, resolver um pepino e daqui a pouquinho a gente volta. E estamos de volta. Vamos ver aqui. Onde que a gente parou? Acho que sim. Temos que terminar esse mapa aqui para alcançar o outro mapa com a missão.
Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver aqui. Aqui. Falta? Não, acabamos o mapa. Tem alguma coisa pendurada aqui? Acho que não, né? Só aquele ali que já tinha da caixinha que me deu status. Da caixinha que eu já peguei. Agora. A gente vai fazer o mapa da missão que que eu precisava fazer. Peraí, deixa eu pegar isso aqui. Pronto.
Isso. Mais um meio officer aqui. Mais uma caixinha aqui. Outra caixinha aqui. Vamos ver se eu consigo fazer pontos ainda dentro desse mapa para fazer o segundo confronto. Tava do lado. Tem mais um chefe perdido por aqui que eu sei. Vê se a gente localiza ele. Aí está. E já com isso aqui a gente fecha esses pontos já do segundo confronto. Eu achei ela bonita pra caramba. Quer dizer, ela já tinha aparecido no evento da Ulrich Van Houten, né? A gente já sabia como é que era o visual dela. Ela é bem bonita. Agora resta saber se ela vai ser realmente ferrada de boa, como andam falando por aí. Pelo segundo data mining, ela é melhor do que a Warspite. Mas aí só vendo. Tem que esperar um pouquinho pra quando começar a sair as informações mais concretas. De teste de jogo e tudo mais, pra ver em que tier que ela vai entrar. Vai demorar um pouquinho ainda pra ela entrar no tier, porque vai demorar pra todo mundo fazer full limit break com ela. É, pois é, até eu achei que foi meio puxada essa informação, sabe? Mas vai saber. Ela seria a meta mais forte lançada no jogo até agora. Mas daí tem que ver ainda. E também tem que ver. Se bem que eu acho que no Wiki já deve ter as informações de pelo menos do que as técnicas dela fazem. Eu vou dar uma olhada. Então, nível 2, Cardassian Meta, let's go. Enquanto isso, deixa eu dar uma olhada aqui na Wiki. Contra-ataque de Fjord. Parará, parará, parará. Novo personagem. Scarnhorst de Meta. Sim, ela já tem página no Wiki. Cruzador de batalha, né? Na verdade, ela não é um coraçado, ela é um cruzador de batalha. Battle Cruiser. Assim como a Scarnhorst. Como a Gneissenau. Deixa eu ver. Técnicas. Dual Snipe é a técnica de ataque vermelha. A cada 5 segundos, dispara 2 tiros precisos, de nível 1 até nível 10, infligindo um status de Armor Break especial nos inimigos por 10 segundos, dano baseado no nível da habilidade, claro. Quando o inimigo entra no alcance defensivo, ela dispara uma barragem de nível 1 a nível 10, com um cooldown de 5 segundos, dano baseado na... Caramba! A técnica de ataque dela é bem potente. Voltei, tá um temporal aqui, a energia deu uma caída. Hoje ameaçou cair uma pancada bem forte aqui, viu? Blazing Blitz é a técnica amarela.
aumenta o alcance dos torpedos equipados a esse navio para 125 e melhora o padrão de spread, né, que é o espalhamento. Quando esse navio dispara os torpedos, 50% até 100% de chance de disparar uma barragem adicional de nível 1 a nível 10, dando baseado na habilidade. Então, quer dizer, se a Blazing Blitz estiver em nível 10, ela tem 100% de chance de, quando ela dispara torpedo, de lançar uma barragem em nível 10. Ela vai sempre lançar uma barragem em nível 10 a cada disparo de torpedo. Muito bom. Iron Embers é a técnica de suporte, azul, né? Defesa, quer dizer. Aumenta o torpedo e ataque antiaéreo em 10%. No início da batalha, se houver outros Iron Blood ou Meta na mesma frota desse navio, ela vai tomar 5% menos dano e ganhar de 4,5% até 12% de ganho de Firepower, né, poder de fogo. Se essa condição não for atendida, quer dizer, se não tiver nenhum outra Ship Girl da Iron Blood ou nenhuma Ship Girl outra Meta na frota. 15 segundos depois do início da batalha, gera um escudo na Ship Girl da vanguarda que estiver mais à frente, que bloqueia até 10 tiros. Interessante. A técnica Ancient Might, que é feita para Operation Siren, quando estiver lutando contra frotas humanoides Siren ou chefes, aumenta o firepower e precisão até de 5 a 8%. Impressionante. As técnicas dela são muito boas. Mas daí a dizer que ela é melhor que a Warspite, só vendo em ação mesmo. Mas, na boa, eu gastei muito do design da Carne Rosa também, tá? Mas, por enquanto, a gente muito provavelmente só vai começar a ter uma ideia de como ela é nas próximas semanas. Quando todo mundo já... Daqui a pelo menos umas 5 semanas, quando todo mundo já tiver conseguido fazer o full limit break dela. Até lá, só na especulação mesmo. Estamos com 8 mil pontos? Não. É, 414 pontos, é. Pouquinho ponto. Mas vai dar para fazer o restante dos pontos durante a semana, tranquilo. Mais um de drift. Vamos ver onde que tá esse node. Ah, tá ali. Não, não é esse não. Tá aqui. Oh, toca direito. Aí. Agora sim. Chicão XD, boa noite, seja bem-vindo. Aqui também não caiu a luz, não. Por sorte, porque tem costume de que qualquer ventinho ou qualquer chovinha um pouquinho mais forte, a energia vai se vá. Ok, tem mais alguns inimigos ali em cima.
Ok. Rede, funciona, rede. Isso. Acho que tem mais alguns perdidos aqui. Caramba. Pra baixo, não tá? Nossa, tem um monte aqui embaixo ainda. Só no Japão pra anunciar um e-mail desses com esse conteúdo. Mentira, nada deve. Pois é. Eu vou nada por isso, galera. Parece bem feliz aqui. Okay? A não permite que fale que o anime conteúdo deixa pra ela. Que anime você tá. De qual anime que você tá falando? Pera aí, eu acho que eu devo ter perdido alguma coisa aqui no. No chat que rolou. Pera aí. É um Isekai. Mais um, né? Nos últimos anos, Isekai virou moda. Bom, eu sei, eu imagino o que que o anime contém, mas o nome do anime. Isekai One Turn Kill Nessan.
Eu tô vendo a sinopse aqui mais ou menos, mas ele é. Curioso, conteúdo dele é adulto, certo? Mas aqui, pelo que eu tô vendo, ele é classificado como um comédia romântica. Ele é adulto ou não é adulto? Não, acho que. Peraí, tem mais navios lá embaixo. Ah, e tem mais um chefe aqui. E tem mais alguns lá embaixo. Tá, entendi. Ele é um eti. Quer dizer, ele é erótico sem ser adulto 18 mais. Pelo que eu tô vendo aqui na sinopse, o personagem principal é transportado para o outro mundo junto com a irmã mais velha, né? E a irmã mais velha tem paixonite pelo irmão, pelo que eu entendi. Esse tipo de conteúdo é meio complicado no pra em termos de Brasil, né, para falar a verdade. Muito provavelmente esse anime não vai ser localizado aqui. Deixa eu ver. O que que é isso aqui? Nossa. Volume 6, o volume 13 do Hokuto no Ken não saiu ainda. Tem que esperar. Acho que faltam só mais dois volumes para acabar a série. Isso. Bom, tem alguns inimigos aqui embaixo, ou um só, não sei, a gente vai descobrir já já. Provavelmente, né? Locadora do Paulo Coelho, mais provável. Loja tem zero avaliações, começou agora e quer vender Xbox Series X na Amazon. Ha, tá bom. Vai nessa, confia, hashtag confia. Além de estar vendendo mais caro.
Pronto, terminamos o controle desse mapa aqui. Overflow, esse é o Showdown, então. O Trouble, né? To Love Who, né? Ou To Love Ru, é Trouble, né? Era esse tema, né? Mangá com temática erótica, harém, esse tipo de coisa, que não era necessariamente 18 mais, né? Era tipo um, sei lá, eu acho que se fosse pra fazer uma comparação, o Trouble era meio aqueles filmes de colegial dos anos 80. Tipo Porky, sabe? Vamos ver. E tinham tipos e tipos desse anime. O Love Hina mesmo é um anime de harém. Só que ele é muito mais comédia do que erótico, entendeu? O Trouble eu nunca vi. Eu li alguns capítulos dele, mas nunca fui a fundo, nunca cheguei a acompanhar, não sei. Não sei dizer se é bom ou se não é. Tem gente que gosta. Agora o Love Hina era hilário. Acho que foi um dos mangás. Que foi, eu acho que o mangá que mais me fez rir na história. E era muito bem escrito, né? Apesar de que o público prefere o Negima, né? O Mahou Sensei Negima, Magister Mag Negima, que eu particularmente acho melhor escrito do que o Love Hina. Mas ele. Seto Kai é inacreditavelmente hilário, cara. Ele quase me fez rir tanto quanto o Love Hina. Mas ele é um anime de comédia baseado em piada suja, né? O tempo todo, né? O Seto Kai Yankuindomo, ele é comédia rasgada, mas ele é comédia rasgada, comédia absurda, mas é baseada em piadas de baixo calão. Então ele não é para todo mundo. Não é uma série para todo mundo, porque tem gente que vai achar que tá pegando pesado. E algumas das referências que as personagens fazem são bem pesadas. Mas o anime é escrachadamente hilário. E ele não tem nada, ele não é nem de longe erótico, não mostra nada. Ah, o peso dele tá nos diálogos. Black Clover eu não vi. O Seto Kai, até onde eu sei, ele tava disponível na Crunchyroll até alguns anos atrás. Não sei se tá disponível ainda. Ai, sério, dá um tempo, filho. Isso. Black Clover é um ótimo sonífero. Eu tô contando a comunidade. Eu não tenho essa de odiar, de detestar uma obra. Tem série que eu gosto. Tem produtos que eu gosto e produtos que eu não gosto. O ReZero eu achei bem desinteressante, para falar a verdade. Eu tô vendo anime que já fez uma década. One Piece Feelings, né? 20 anos.
O K1 é um. O K1 eu vi um pouco, ele é legalzinho. Vamos ver. Dá pra fazer esse aqui? Ainda dá pra fazer esse aqui. Vamos ver se eu consigo fazer os menores e depois eu deixo os mais difíceis pra fazer em off. Anime de macho, anime de pancadaria, será? Tipo aquele de. Um que estreou na Netflix há um tempo atrás, é um nome duplo. Eu, a princípio, pensei que era Baki, mas não, era um outro anime. Deixa eu ver. Kengan Ashura, né? Eu achei ele bem, digamos assim, com umas lutas bem viscerais, por assim dizer. Pumpkin Knight, não sei do que se trata. Deixa eu ver aqui. É mangá de terror, né? É o quê? Junji Ito? Não, não é Junji Ito, não. Eu não curto muito os mangá de terror, na boa, cara, pra falar a verdade. Mas eu reconheço que as obras do Junji Ito são bem perturbadoras e originais ao mesmo tempo. Mudamos de faixa? Mudamos de faixa. Dessa vez mudou sozinho. Vai entender. Ai, caramba, ele colocou o Node lá longe. Vou ter pelo menos dois reforços adicionais aqui antes de desativar. Aí mais um. Mas não é um problema. Eu tava sendo irônico. Falando em Junji Ito, acho que o mais recente que publicaram aqui no Brasil foi aquele Melting Classroom, que aqui eu acho que foi localizado como A Sala de Aula que Derreteu. Dissolving Classroom, né? Ele é bem bizarro, bem bizarro. Fora que nós estamos em 2022, a Uzumaki vai ganhar anime esse ano. E é um anime que eu estou particularmente, apesar de eu não ser fã do gênero de terror, é um anime que eu estou particularmente bem curioso para de assistir. E muito provavelmente o mangá já é doentio. O anime vai deixar muita gente doida na cabeça. Tem que formar uma operation série pra pegar a meta. Pois é, minha contraparte, minha rama, será que tem que ser descartada? Agora, um autor que eu lamento muito que não tem muitas produções em anime é o. Caramba, agora eu esqueci o nome dele.
É o. Ai, meu Deus do céu, ajuda nós aqui. É o Naoki Urasawa, né? Que eu acho que a única série que ele animou mesmo foi o Monster, né? Que é um excelente mangá. E rendeu uma série excelente. Mas eu gostaria muito que ele tivesse animado pelo menos o 20th Century Boys, que eu acho que é um dos mangás mais inteligentes de que foram lançados nos últimos anos. Eu adorava aquela a obra dele. O 20th Century Boys, ele ganhou três filmes, na verdade, né? Três filmes live action. Os filmes são bons, mas eles não chegam perto da qualidade do mangá. Então eu gostaria muito que o 20th Century Boys tivesse virado um anime. Porque aí ia ser a transposição exata do mangá, que é excelente, excelente, para um formato animado. Para um formato de TV. Ah, o Togashi, né? Togashi só não é o do Hunter x Hunter, né? Togashi só não é mais, como eu já falei, o Togashi só não é mais preguiçoso do que o Hagiwara do Bastard. Acho que dá pra fazer pelo menos mais um. Apesar de que eu tô sem pontos, dá pra gastar mais alguns pontinhos ali. Ai! E. Ai! E. Fazer pelo menos alguns nodes de mapa pequenos. Onde que está o chefe? Chefe tá perdido aqui em cima. Não. Chefe tá lá embaixo. Não tem mais caixinhas também? Deve ter. Tem uma caixinha lá embaixo. Ok. Agora é só eliminar os inimigos. Estão lançando os animes muito nada a ver, muito genérico. Tower of God não é coreano. Você quer dizer Tower of God é coreano? Não entendi. Coreano já tem anime. Tower of God? Esse eu acho. Eu não lembro se eu já ouvi falar desse.
Ok, o item tá aqui embaixo. E mais alguns aqui. Deixa eu ver. Tá ali. Acho que tá pra cá. Isso, tá aqui. Deixa eu ver. Nós estamos com 2 horas e 20. Eu acho que dá pra fazer esses dois daqui. Um é nível 3, outro é nível. Pera aí. Outro é nível 3 também. Dá pra fazer esses dois aqui e aí a gente encerra. Que são pequenininhos. Ai! É muito chorão, nem não deixar a cara que é isso aí. É, cara, eu assisto quase nenhum anime de atual, pra falar a verdade. Quando muito eu vejo uma ou outra coisa de One Piece de vez em quando, que eu prefiro acompanhar no mangá. E que mais? A última série que eu acompanhei direto quando assim que saiu foi o Cells at Work, Code Black, né? Que eu tinha gostado bastante da série original. Aí quando anunciaram o Code Black, aí eu falei, opa, isso aqui vai ser legal. E a série é bem legal mesmo. Ainda falta 1h10 pra eu ir embora, tristeza. É, aí complica.
Um tá aqui. O outro tá aqui. Isso. Esse tava fácil. Ô, cara, me esqueci, toquei fora. Isso. Agora que tá com todo mundo, todos os três status acima de 200, vai ser bem mais fácil enfrentar as fortalezas. Deixa eu ver o que mais que tem pra coletar aqui. Aqui eu tenho uma caixinha. Aqui tem mais uma. Aqui tem um Meowser. Mais uma caixinha aqui. E o mapa tinha mais um chefe. Se livrar dele logo. Ah, tem mais algum. Esse aqui tem os dois de recursos. Claro, mas saírem logo de cara. Ai, cara, não tem jeito, né? Pelo menos esse foi rápido.
É, claro. Por que não, né? Aqui. Ok, mais um mapa limpo. Certo, esse aqui também já foi. Aqui embaixo eu acho que eu fiz todos, né? Fiz. Aqui tem mais alguns, aqui tem mais esses dois, aqui tem mais esses dois. Aí tem aquele ali e aí tem. Ah, tem mais um perdido aqui. Tem vários ainda para fazer. Bom, vou fazer o seguinte, nós já estamos com 2 horas e 25. Vou tentar fechar 2 horas e meia e aí já e aí deu. Vou fazer esse aqui então. Esse último aqui. Já achamos um chefe. Já vamos despachar ele logo. Opa, ai, minhas costas. Acabei de conseguir uma Yorktown e meu Deus, que boneco com design bem feito. Pois é, a Yorktown, ela é a irmã da Enterprise, né? Ela é a líder da classe dela, apesar de ser uma Elite. Tem um clipe que foi lançado em 2020? É. Dos 2 anos de aniversário do servidor americano, que é uma música de uma compositora chamada. Deixa eu ver aqui como é que é o nome dela que eu esqueci. Ih, eu tô no Twitter, não, peraí. É, tem que ser no Google. De uma cantora, de uma compositora, chama Lindsay Stirling. É, chama What You're Made Of, né? Que é um clipe base, é que é um clipe feito pro Azur Lane e a Yorktown é uma das personagens principais desse clipe. E é bem legalzinho. Deixa eu até pegar o link dele aqui. Compartilhar, copiar. Aqui, Twitch, pararapanduro. Deixa eu tirar o som para não dar erro, né? A última coisa que queremos aqui é que dê erro nas coisas e acabarem ouvindo o que não tem necessidade de ouvir. Ok.
que é a minha voz duplicada. Deixa eu colar aqui. Agora deixa eu fazer os ajustes no link. Na verdade não, aqui não vai em miniatura, né? Que dá pra ir assim. Esse link aí, Gabs, é o clipe do que eu tô falando. E ele e a Yorktown é uma das principais. É a personagem principal desse clipe. Tô tentando convencer meu irmão a jogar. Ele até agora tá decepcionado que não tem em português o jogo. Eu te entendo completamente. Mas tem que levar em conta que, apesar dos pesares, Azur Lane é um jogo bem de nicho, né? Assim como, em geral, todos os jogos que são temáticos assim como, com Ship Girls, não só Azur Lane, o Warship Girls também, acho que ele não tem em português. O Black Surge Knight, que é um mais novo, também não tem em português. O Kantai Collection sequer tem em inglês, porque ele nunca saiu do Japão. Essa temática de jogo, ela é bem de nicho. Então é bem complicado ele ser localizado. O Honkai não tem em inglês? Nossa, eu pensei que. Ou, quer dizer, o Honkai não tem em português. Eu pensei que ele tivesse. E aquele novo Honkai que eles anunciaram recentemente, que é um RPG de turno, ele também não tem português? Honkai somente em inglês, caramba. O Ark Knights ele tem. O Ark Knights eu acho que ele também não tem português, né? Ele é só em inglês. O problema é de quando o jogo é muito de nicho, ou a desenvolvedora ou a distribuidora não tem interesse, é complicado. Obrigado. Eu tento ajudar, né? Principalmente para quem tá começando, eu tento ajudar com o que eu sei. Ai. Arcanite somente em inglês também. Pois é, eu acho bizarro isso. Porque. Ok, não tem tanta gente fazendo. Eu noto isso porque. O público, apesar de ser fiel, o público de Azur Lane não é tão grande. Quando você olha no streaming da Twitch, não tem tanta gente streamando. Em streaming em português é um ou outro, que eu costumava ver, né? Streaming brasileiro, era um ou outro. Eu sou o único que faz streaming de. Eu sou o único brasileiro que faz streaming de Azur Lane todo dia. Então, é complicado justificar o investimento de uma desenvolvedora para adicionar um idioma a mais quando tem pouco público. E outra, o idioma é separado por servidor. Por exemplo, tem o servidor em chinês, tem o servidor chinês, o jogo é só em chinês. O servidor japonês, o jogo é só em japonês. O servidor coreano, só em coreano. O servidor de Taiwan também é chinês, é separado da China. O servidor ocidental é exclusivamente em inglês. E aí ele atende Estados Unidos, Europa e América Latina a partir do fim de 2019, que ele só chega que até dezembro de 2019 ele sequer estava na Play Store brasileira. Ele estava só na americana. Um detalhe que é, até hoje, Fate Grand Order não foi lançado na Play Store brasileira, né? Ele só tá na americana. Então, mesmo jogos mais famosos,
não tem tanto apreço assim por uma localização brasileira. É complicado. Olha a briga que dá toda vez que a Nintendo anuncia um jogo novo que não tem localização. Eu acho que as desenvolvedoras, elas não têm tanto interesse assim. Peguei tudo? Peguei tudo. Deixa eu dar uma colada aqui em Liverpool. Que aqui tem itens mais baratos. Cem e 200. Vou pegar esse de 100. Que é mais fácil depois para acumular mais pontos para depois limpar esse aqui. Opa, esqueci de curar. Se bem que eu acho que quase não vai curar nada, né? Não vai precisar curar porque... Aí, 25. As habilidades de cura da Aquila com a Perseus acabam compensando muito. Opa, tem missão completa. Temos classroom completa. Deixa eu jogar no dia 8 horas logo, já que tá de noite. Isso. Ah, excelente. Veio mais o papel do canhão de CBs. E veio um do Tengrai. Nossa, coisa. Acho que é o mais raro de aparecer. Excelente, excelente. E veio bastante papel de Chip Girl da série 4. Além de o extra do ketchup da Drake. Vamos ver. H não. C. Esse aqui. Não, mas esse aqui é série 2. Série 2 eu não preciso. Ok, vamos dar um refresh e ver. Apareceu um G aqui, série 4, ótimo. Aqui nós... Abasteceu o dormitório. Certo. É, eu acho que tá. É, Nintendo só tem um amigo definido, então quando os dentes aí eu falo e a legenda tá tendo. Mas eles estão começando a fazer, pelo menos. Antes a Nintendo era muito resistente a fazer legenda, né? Hoje eles estão fazendo. Então, pelo menos... Então, temos algum interesse. Algum interesse a gente tem. Bom, vamos fazer o seguinte. Não, a Shang-Chun fica aí por enquanto. Vamos adicionar aquela que eu preciso subir a moral, que é a Kiev. Não, tá certo. Não. É aqui, info. Deixa eu ver se eu equipei ela. Tá equipada, ótimo. Então vamos deixar ela aqui, que esse aqui vai ser o meu time de grinding do SP3, que vai ajudar a subir a afinidade da Kiev. Ótimo. Deixa eu ver, só ver como é que tá minha SP. Tá baixo. Eu vou ter que fazer grinding mesmo pra subir a barrinha de ganho de papéis de experiência depois. Ai, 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 excelente. Mas é isso. Já estamos, deixa eu ver, tá dando 2 horas e 40 minutos quase. Mas é isso. Estamos então chegando ao final da transmissão de hoje. Lembrando. Amanhã, sexta-feira, estarei de volta no mesmo horário, 7 horas da noite, para mais uma sessão de bate-papo agradável com vocês e mais grinding no Operation Siren e também um pouquinho de grinding no
no mapa do evento para a gente acumular mais pontos e pegar as recompensas, porque recurso a mais nunca é demais. Rima não intencional. Mas é isso. Gabs, Kriga, Sento, Cifaia Capitano, Prisong, BR, Chiquicã, XD, Pris e todo mundo que veio do streaming do Praia de Concreto, obrigado pela presença de vocês. Mim, você também, presença, obrigado pela presença. Espero contar com vocês de volta amanhã, 7 horas, pra gente bater mais um papo e também falarmos mais sobre o que pode vir no, nas próximas semanas, já que a gente vai ter 2 semanas de descanso e acúmulo de recursos no jogo pra todo mundo, ok? Foi mal. Mudança de tempo sempre faz isso. Mas, então é isso. Agradeço a presença de vocês. Tenham uma boa noite. Descansem, durmam bem. Se hidratem, usem filtro solar. Cuidado com as chuvas fortes. Cuidado com o sol forte, que hoje foi de lascar. E é isso. Abraços a todos. Fiquem bem, estejam bem. E até amanhã.